was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakayev. Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. That's one hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan. Já lá vamos, Capitão Macmillan, ok? Meus amigos, sejam muito, muito bem-vindos mais uma vez de coração aqui com vocês, Shinboy PT, pessoal, já sabem, para mais uma grande, grande, grande aventura, um grande episódio aqui, mais uma grande missão aqui no nosso Call of Duty 4 Modern Warfare e voltarmos 15 anos atrás, amigos, para quê? Para tentar perceber o porquê de o Capitão Price ter matado, ou morto, a sangue frio, o Al-Assad, quando ele próprio nos tinha dito que é para não lhe tocarmos, que queríamos levá-lo connosco vivo. Como vocês viram no episódio anterior, amigos, foi realmente um choque, tanto para mim como para vocês desse lado, acredito. E agora estamos aqui a tentar contar a história do que é que aconteceu e do porquê e de onde é que ele conhecia o tal Zakayev, o Capitão Price, que somos nós neste momento. Estamos a jogar na pele dele 15 anos atrás, ok? Meus amigos, espero que vocês estejam bem deste lado. E que estejam... Epá, já me estás a baralhar, calma, capitão. Espero que vocês estejam bem. Deixem o vosso like, meus amigos, ok? Espero que estejam realmente a gostar. Deixem nos comentários o que é que vocês estão a achar. Epá, e vamos sem mais demora, porque ele já está ali impaciente. Siga, vamos embora. Completamente impaciente o nosso capitão, pá. 15 anos atrás é muito tempo, amigos. Muito. Ok? Pá, temos que melhorar esta nossa comunicação, está bem? Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in our ghillie suits. Ok. Take one out when the other's not looking. Ok. Onde é que eles estão? Capitão Macmillan. Quando o outro não estiver a olhar, até como é que a gente sabe quando é que o outro não está a olhar? Capitão, onde é que você vai? Ah. Caraças, parece ter foguete no cu. Caraças, meu. Tá bem, mas você vai se pôr à frente, daqui vai vir nas calças. Se tivesse um buraco nas calças, via-se tudo. Cá vamos logo desfocados para o resto da missão, pronto. Por Deus, se a cuequinha não estivesse bem limpinha. Ok. Onde está o outro? He's down. Good night. Move. Ah, você tem cá uns movimentos mesmo à bailarina. O que é, capitão? Ok. Dura para onde já agora? Capitão? Four tangos inside. Don't even think about it. Eles não podem ser valsas? Tem que ser tango? Ui! Take him out quietly or just let him pass. Your call. Ok. Não, que ele podia voltar, capitão, e fazer mal às pessoas. A gente não quer isso. Tá bem? Será que há alguém? Our cover's blown! Dogs in the top left! Bom, fizemos merda. Bom, não faz mal, amigos. Move up.
Mas eu quero matá-los, pá. Oh, alguém cada? Ai, mãezinha do céu! Capitão, nós estamos a precisar de ter mais treino, sabe? Nós sentimos que está-nos a dar pouco treino, então nós tivemos que fazer esta bela merda. Está a geneira do caraças, mas pronto. Faz mal. Pô, realmente não está cá nada, mas pronto, ok. Capitão, não faz mal. Vamos. Está tudo bem. Nós fomos ver realmente se havia alguma coisa preciosa lá dentro, amigos. Capitão Macmillan, está a ver alguma coisa? Oi, estou na torre, capitão. Capitão. Não sei se era para o matar já, mas olha, eu já fui. Para o bilhete. Afinal, até somos heróis nisto. Temos uma vida abençoada. Sim, bom. Estamos a sentir a radiação, amigos. Não vamos ficar aqui muito tempo. Mesmo. Ok, Capitão Macmillan. Vamos embora. Vamos embora daqui, que isto realmente já estamos a sentir comichão debaixo dos braços. E de certeza que não é suor. Está limpa a área? E quem é que limpou? Já agora. Não é para cima da igreja? Enemy helicopter, get down. Chama. A sério? Ok, vamos continuar, não faz mal. É um déjà vu. Será que já apanhámos aquilo? Será que não ficou a apanhar? Está aí alguma coisa? Não. Enemy helicopter, get down. É ok, capitão, baixe também você, poça. Onde é que ele está? Stay in the shadows. Capitão, onde é que você está já agora, capitão? Não me diga que está para aí escondido a fazer derva, que eu não consigo ver. Onde é que ele está? Mas ele estava onde? Capitão, você tem cá algumas habilidades que vou lhe contar. Bom, amigos, venham daí, que isto está cada vez pior. Parece que estamos aqui numa brincadeira, mas isto não é uma brincadeira, é muito sério mesmo. É extremamente sério. Okay. Está ninguém a passar. Ok. São condutas de gás, de óleo? O quê? Ui, baixo. E pá, não se vê nada, capitão. Onde é que você está? Easy, lad. There's too many of them. Let them go. Keep a low profile and hold your fire. E capitão, eles vêm mesmo na nossa direção, capitão. Try to anticipate their paths. Ok. Capitão, mas eles são tantos. Ai! Ai, meu Deus! Capitão, eles vêm no nosso encalço. Pronto, já fomos, deixa para melhor.
Capitão, onde é que você está, capitão? Só vejo erva à frente. Daqui a bocado parece que andamos aqui a pastar, capitão. Onde é que você está? Capitão! Capitão, não me diga que nos abandonou. Está aqui à frente. Bom, nós até conseguimos localizá-lo pela água de colónia que você está a usar. É sempre a mesma. Ok, ok, mas pronto. Nossa Senhora, até nos vamos benzer. Caraças, que íamos... íamos quase sendo ultrapassados, espezinhados, pelo tanque à última hora. Ei, pá, mas isto é o quê? Isto é um cemitério? Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view. Ah, opa! Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy. But then concordo, again, concordo. Neither is sneaking past them. Your call. Bom, amigos, eu acho que vamos matá-los. Se isto era uma missão furtiva, esqueçam lá. Oi, oi! Ai meu Deus! Ai meu Deus! São todos lados! Não, por acaso não, por acaso... por acaso... não tínhamos uma grande intenção... por acaso não. Não acordámos bem com, essa, com esse sentido de furtividade, capitão. Eles também estavam a mercê-las. Eles fizeram muitas maldades. Toda a certeza que eles foram uns malandros. Por isso eles mereceram. Ui! Ui! Pode ser. Ok, ok. Capitão, isso é seu. Pode, pode ficar com todos, que eu não me importo. Oi, Suzy. Aí, coitado, estava a falar com a Suzy. Seria a Suzy das couves? Seria? Mas pronto. Bom, amigos, é melhor daqui para a frente obedecermos. Mesmo, mesmo, mesmo 100% ao Capitão Macmillan. Huh? What? What? Tango down. Let's go. Ai, quer dizer, não... ai, quer dizer, capitão, você estava a fazer um teste, era isso? Quer dizer, você não... você não... não... Stay hidden. Move up. Acaba de tentar fazer muito barulho. Ai, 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 ai! Capitão, vamos embora, capitão! São muitos, são muitos, são muitos! Será que vai dar para matá-los todos? Pessoal, não os podemos perdoar. Foram malvados. Estes foram os malvadões. Ai, apá! Ai, o capitão morreu por nossa causa. Então vamos atrás, vamos atrás. Vamos lá. Это собак с сумасшедшими силами. Ты их не тут зеневаешь, товарищ. Какая... Амик, скажи, а тавишь мне надо дурмир, но? Are you daft? I'll say one thing. You certainly got the minerals. Temos muita coragem, capitão. Onde é que ele está? Está a ver, capitão? Está a ver, capitão? Como é que se faz? Andados em escolas diferentes. Pronto. Ambas são boas. Oi, capitão. Baixo, capitão. De bocado parece que nós somos nós que estamos a comandar o capitão. Mas pronto. Ui! That's a bloody convention.
Ok, capitão, ok, ok. Acerca daquilo da furtividade, pronto, esqueça lá isso. Tá bem? Ok. Go. Bora. Capitão. Ui, meu Deus. Essa gente é maluca. Mas você está bem, capitão? Isto é morte certa, andarmos aqui assim. Ainda você se queixa de nós estarmos a fazer o nosso serviço. É isso? Ah, ele deveria ser mecânico. Antes de entrar para o exército, ele deveria ser mecânico. Ah, e o nosso curso está um bocado enferrujado. Oi? Meu Deus. Capitão, está ouvindo, capitão? Ok, capitão, entendido, capitão, entendido. Ah, mas veja lá se quando sairmos desta missão, se compram umas botas novas, que essas já não cheiram muito bem. Ou isso é algum coelho morto que está para ali na estação. Então será que não dá para andar um bocadinho para a frente, capitão? É que nós temos as botas de fora também. Siga, capitão, siga. E agora? Estamos a fingir de baratas mortas, é isso? Ready. Capitão, eu estou pronto sempre que o capitão estiver. Ui! Hold fast. No one source. Let's keep moving. This way. Claro, então isto foi uma missão maravilhosa, capitão. Então, está a brincar, não? Não é à toa que viemos os dois. Okay. Capitão, calma, tenha um bocado de calma, está bem? Cada de incêndio. Oh, isto, o capitão Macmillan a dar-nos um elogio, isto até parece mentira. Se calhar vai chover. Por acaso até precisava, aqui as ervinhas estão a precisar de água. Esta zona toda está a precisar de água. Capitão, estamos mesmo nas suas 6 horas, ok? É calma. Coitadas das famílias que tiveram que sair daqui. Coitadas. Deixaram as suas casitas. E muito bonitas até. Para cima. Oh, capitão, você está maluco aqui? Saltou lá para baixo, foi? Minha capitão, você parece que já fez isto tantas vezes. Don't let your guard down. Ok, capitão, ok. Entendido. Estava eu a dizer, coitadas, as pessoas tiveram que abandonar aqui as suas casas, para as suas famílias, os seus amigos, os seus círculos, realmente já estavam feitos. Os vizinhos, as pessoas que gostavam, as crianças aqui a brincar nesta zona. Ok, capitão, também não íamos fazer mal aos animais, por amor de Deus, os animais são nossos amigos, não? Não? Keep your distance. No need to attract unnecessary attention. Não tem que precisar de comer, não? Oi? Bobby, fica lá a olhar para aí, tá bem? Entretente lá aí com o frango assado. Não venhas para aqui, bom, ninguém vai comer a tua comida, que a gente já comeu. De estar aí, ninguém te vai tirar a comida, tá bem, Bobby? Forward area clear. Já se você diz que a área está limpa, a gente acredita em si, por amor de Deus. Quem somos nós para dizer que o capitão é um aldrabão? Já não tens capacidades para estar aqui. Look at this place. 50,000 people used to live in this
50 mil pessoas viviam nesta cidade, meus amigos. Vejam bem, 50 mil pessoas tiveram que ser deslocadas à força contra a sua própria vontade. Nem consigo imaginar. Por amor de Deus, que isto não aconteça mais nenhuma vez. Para baixo, capitão. Ok, ok, vamos embora. Capitão, estou nas suas 6 horas, ok? Capitão, helicóptero, helicóptero, capitão! Ok, vamos lá para baixo, é isso? Será que não dá para vir aqui e procurar qualquer coisinha, uma relíquia qualquer? Estou a ir, capitão, estou a ir, estou a ir, estou a ir, estou a ir, estou a ir. mil pessoas deslocadas desta zona, por amor de Deus, nem consigo imaginar. E o que é um passadiço? Seria um passadiço? Ai não, era só uma zona para... Uma paragem? Seria uma paragem de caminhonetas aqui? Sim, perceber. Hotel? Então vamos passar a noite ali, é isso? Ah, viemos passar a noite. Foi isso? 3 da manhã, 4 da manhã, afinal passámos mesmo cá à noite. Lieutenant Price, the meeting is underway. Enemy transport sighted entering the target area. Oh, este é o ZKF? The wind's getting a bit choppy. You can compensate for it, or you can wait it out. But he might leave before it dies down. O alvo, lembra-me, ZKF, distância até o alvo. 896.7 metros, tempo de viagem da bala, 1.05 segundos a lá chegar. Meu Deus, até onde é que eles estão, capitão? Ok, acho que os vejo. Wait for my mark. Ai, é aqui? I have a positive ID on Imran's AKF. É aquilo? Maluco, sei não? Keep an eye on that flag. Watch for any change in one speed and direction. Meu Deus! Será? Meu Deus! Bom, vamos ter que tentar novamente, amigos. Estão a fugir? Onde é que eles vão? Então a festa começou agora só. Bom, amigos, é complicado, é complicado. Há muito tempo que já não disparávamos nestas circunstâncias, ainda por cima com este... Com esta pressão. Mas será que agora temos que ir para as aulas de física ou química? Ok, capitão, ok. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Ok, I think I see him. Wait for my mark. Target acquired. I have a positive ID on Imran's AKF. Oh meu Deus! Sério? Meu Deus, que nervos! Que nervos! Para, para, para! Ah, where did he come from? Patience, let me wait for a clear shot. Sai da frente, meu! Sai da frente! Não levas um balazio na testa que vais ver! É agora ou nunca? Amigos, é agora ou nunca? Desculpem! É nunca, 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 nunca. Vamos ter que tentar novamente. Mas primeiro vamos dar aqui um balásio. Pá, ZKF escapou ileso mais uma vez, pá. Bom, já que voltámos 15 anos atrás, vamos voltar uns quantos segundos também atrás. Ah? Bom, pessoal, concentração.
Nossa Senhora! Que é a umidade variável, velocidade do... O efeito Coriolis? Mas isso aqui é algum pássaro? Oh, se eu estou crema do caraças, bom! Adeusinho, amigo, ao menos vocês foram! Bom, pessoal, está complicado, está complicado. Vamos tentar voltar outra vez. Temos uma máquina do tempo para voltar atrás. Ah, que chatice, meu! O mundo está ficando um pouco choppy. Você pode compensar por isso, ou você pode esperar ele. Mas ele pode sair antes de ele cair. É seu call. Meu Deus! Será que dá para matar lá a última da hora, amigos? O efeito Coriolis, sim, andámos com ele na picola. Verdade. Limpar aqui as lunetes. O que é que será que ele traz dentro daquela mala? E ouro! O vento está para a esquerda. Meu Deus, como é que nós vamos fazer isto, amigos? Aí, epá, o vento muda muito rapidamente. Era ali, amigos, era ali. Sai daí, malandro. Caraças. Era ali. Conseguimos contar! Dois coelhos de uma cajada só! Let's roll! Bora! Siga, Capitão Macmillan! Onde é que nós estamos? Ok, poça! Não podia concordar mais consigo, vamos embora! Ok, pá, até estávamos aqui numa zona gira! Meu Deus, andávamos na brincadeira. Vamos, capitão, vamos. Oh, meu Deus, a sério? Não seria suposto estarmos já? Ai, meu Deus! Bom, capitão, vamos embora, capitão. Já estou farto de estar aqui. Vamos embora, por favor. Vamos embora. Que isto já cheira mal. Ui! Caraças, que vamos levar com os todos na testa. Para onde, capitão? Para onde? Follow me. Delta 2-4, this is Alpha 6. We have been compromised. I repeat, we have been compromised. Now heading to extraction point 4. Temos 19 minutos. Alpha 6, Big Bird is en route. ETA 20 minutes. Don't be late. We're stretching out fuel as it is. Out. Aí, apá. Estamos tramados, amigos. Não sei se vamos conseguir sobreviver. Pá, digam à nossa filha que estava tudo bem, que a gente os ama muito. Por favor, não se esqueçam de dizer isso. Capitão, onde é que você está, capitão? Ei, onde é que eles estão? Capitão, vá, siga, capitão, pô! Ah, meu Deus! A sério? É pra onde? Capitão, venha daí, capitão! Poxa, pensava que já o tinha perdido.
Aí é que movimento maravilhoso, capitão. Vou lhe dizer. Eles estão a ir embora. Bom, conseguimos. Top, né? Aí, capitão, você é um bandido. Que isso, você é mesmo daqueles. Bom, pessoal, não interessa. Conseguimos ultrapassar aquela zona. E até gastámos poucas bolas, o que o governo agradece sempre. Se nós morrêssemos não fazia mal, agora gastar muitas bolas é que é pior. É, o que é que temos aqui? Ai! Xissa, pá, eu até nem tinha fazer mal, por amor de Deus, mas tu parecia que estava já numa fase terminal. Meu Deus! Capitão, como é que você está? Está aqui. Capitão, temos sensivelmente 18 minutos para sair desta emboscada. Capitão, está bem? Está tudo bem? Bom. Nós, por enquanto, vamos de sniper. Onde é que eles estão? Como é que você tem essa visão? Capitão. Granada, capitão. Cuidado. Meu Deus, como é que nós nos vamos safar daqui? Incoming helicopter! Sniper bastard! Ok, já está, capitão, calma, é preciso muita calma, ok? Capitão, onde é que você está? Ai, caraças, como é que você está? Vamos, capitão, vamos. Você sempre cuidou de nós. Agora somos nós a cuidar de si. Vá. E já agora é para onde? É para aqui. Capitão, você está um bocadinho pesadinho. Não, se calhar não tem ido tantas vezes ao ginásio. Ou se calhar tem ido mais vezes ao... E capitão, você é um espetáculo. Capitão do caraças, meu. Então, capitão, não está a fazer nada. Mete a cabecinha de fora. Exatamente. Será? É daqui? Você está aí um espetáculo. Se calhar é melhor chegarmos à carta, não? Trouxe algum baralho? Capitão, não. Por acaso, eu vi. Ah. Para onde? É para aqui? Capitão, você por acaso já esteve aqui alguma vez, não? Se calhar. Ou é a sua primeira vez? É que para nós... Ui! Calma, capitão, calma que eles estão ali à frente, calma que... Gotham. Grande, capitão, muito obrigado pela sua ajuda. Ui! Está morto, capitão. Onde é que você está? Se você está tão bem camuflado, parece que faz os arbustos. Será para aqui? Capitão, você vai dizendo qualquer coisa, porque realmente nós
com um esforço, holda-vos um bocadinho o cérebro. Para onde? Para onde já agora? Quer dizer, não vamos colocar o capitão aqui no chão. Será aqui? Será aqui? Capitão, já agora dizia-nos qualquer coisa, não? Porque estamos aqui um bocadinho baralhados. É para onde? Já agora. Ah, ok, ok. Espera aí, capitão, que nós não lhes vamos deixar para trás. Nem pensar nisso, por amor de Deus. Depois do que fez por nós. E mesmo que não tivesse feito, é o nosso código de conduta. Será que é para aqui? Nós é que temos que nos... Ok, capitão, ok. Ok, ordem recebida, ordem recebida. Precisa é calma, calma. Bobby? Bobby? Calma. Calma. Capitão, deixa estar aí, ok? Está tudo sob controle. Meu, que pavor, que pavor, que pavor. Ai, coitadinho dos animais, pá. Bom, Capitão Macmillan, parece que está tudo bem. Vamos prosseguir então, amigos. Vamos, vamos, vamos. Então pegar no nosso capitão mais uma vez. E... pá, seja o que Deus quiser, Deus nos ajude. Estou nesta. We're almost there. The extraction point is on the other side of that building. Ok, depois do outro lado do prédio tem quantos metros faltam? O capitão vai todo fastelado em cima, nós não. Estamos aqui quase a deitar os bofos de fora, não? Sim, tá bom. Ui? Não. Já agora estamos aqui a quantos metros? O quê? Vamos saltar da piscina os dois? É isso que... Como é que eles foram parar ali dentro? Bom, capitão, diga-me uma coisa. Opção A, saltar da piscina os dois, da prancha mais alta, ou sairmos daqui? Bom, parece que a opção B é mais viável para agora. Será aqui? Ui! Ah, capitão, e o que é que me disse há pouco? Diga-me lá uma coisa. Tem aquela história do furtivo e tal, e tal, e tal, e tal. Ah, pois é, está a ver? Pois é. Pimenta no cozinho dos outros sabe muito bem. Bom. Mas isto agora para aqui não é chamado. Logo falamos sobre isso noutra situação, noutra altura, noutra altura. Alpha 6, this is Big Bird, standing by for your signal, over. Aí, meu Deus, que é? Estamos aqui para andar na roda gigante, é isso? Put me down behind the Ferris wheel where I can provide sniper support. Ah, ok, ok. Parece que vamos ter que deixar o capitão. Pode ser aqui, capitão? Pick me up and move me a bit farther to the north. Para norte? Então, mas... Ah, norte. For the best location. É aqui que... Ah, ok. Vai. É esquisito. Ainda por cima é esquisito. Bom, mas se o capitão sabe, então, o que é que estamos aqui a fazer agora? Now is the time to use them. The enemy is bound to enter this area, so find a good sniping position. I'll signal the helicopter in 30 seconds.
Capitão, 30 segundos, ok, ok, vamos tentar então. Colocar. Find a good spot to snipe from and go prone. Amigos, parece que eles, que as tropas inimigas estão-se a aproximar. E vamos ter que tentar criar aqui uma barreira para os atrasar até que a nossa ajuda venha. Seja o que Deus quiser, Nossa Senhora. Vamos embora. Capitão, está tudo bem aí desse lado, capitão? Não conseguimos ver daqui, mas não faz mal. E agora? E agora? All right, lad. I've activated the beacon. Ui! Good luck. Alpha 6, we have a fix on your position. Hang tight. Big Bird out. Amigos, o mais rápido possível, o mais rápido possível, porque nós estamos exatamente no caminho de montes de tropas inimigas, ok? Cá estão eles. Qual deixá-lo chegar mais perto? Qual aqui? Nada disso. Vamos tentar usar o elemento surpresa contra eles. Oi! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Tango down. Capitão, só quero lhe dizer uma coisa. Se não sobrevivermos a isto, quero dizer que foi um prazer enorme tê-lo como amigo, capitão, como companheiro e como tudo. E se algum de nós sobreviver, por favor, pá. Ai meu Deus, estou-se a aproximar. Caraças! Mais inimigos! Capitão, está tudo bem desse lado, capitão? Meu Deus! Será que não dá para destruir o helicóptero? Meu Deus, bela alhada que nós lhe metemos! Bela alhada que nós lhe metemos! Capitão, ainda está vivo, capitão! Meu Deus, meu Deus! Meu Deus! Ai! Big Bird, onde é que vocês estão? Está a ser grande do caraças! Epá, há balas por todo o lado! Há balas por todo o lado! Ai, caraças, capitão! Capitão! Está bem desse lado ainda, capitão! Se formos desta para os anjinhos, olha, só quero que realmente saiba. Foi um prazer tê-lo como amigo. Caraças! Passa grande, onde é que vocês estão? Parta grande, onde é que vocês estão? Repito! Onde é que vocês se encontram, seus pantalões do caraças? Meu Deus! Meu Deus, onde é que eles foram? Ainda foram beber qualquer coisa ao bar, foi isso? Ei, a sério, meu! Ei, apá! Ai, a sério, meu? Vocês só podem estar a brincar com isto, meu? Vocês só podem estar a brincar com isto, meu? Vocês só podem estar a brincar com isto, não? Xiça que vocês só podem estar a brincar com isto, não? Capitão, mande lá os gajos virem, pá! Por amor de Deus, manda os homens virem!
Só podem estar a brincar com isto, não? Quer dizer, dava quase para vir do outro lado do mundo até aqui, de helicóptero. Xissa! Capitão, mande lá isso vir. A sério, já não tenho respeito pelas pessoas que estão aqui a fazer o melhor. Capitão, mande lá isso vir. Faz favor. Será que está para subir? Será que... Será que eles não nos vão encontrar aqui? E eles até se jogam para o chão. Que é para nós acharmos que eles estão mortos. Gotham. Tal. Ai não. Gotham number. Caraças. Boa, capitão. Boa, boa, boa. Estou a gostar do seu trabalho. Capitão, vai-me pela esquerda. Não deixe ele passar. Não deixe ele avançar muito. Capitão, não deixe ele avançar muito, ok? Onde é que ele está? Está aí? Pô, já deu para perceber, já deu para perceber, já deu para perceber. Ah, você está com um estilo do caraças aí, capitão. Ei! Go on. Onde é que ele se meteu? Onde é que ele se meteu? Meu Deus, nós não vamos sobreviver a isto. Isto é uma loucura. Isto é uma loucura, isto. Ninguém teria que... deveria ter que passar por isto. Passarinho, onde é que vocês estão, passarinho? Ah, se calhar ainda foram comprar qualquer coisa que esqueceram, não é? E a sério, meu, a sério, a sério! Nossa Senhora, pá, dá a grela! Amigos! Enemy choppers, inbound! Bom, ao menos já chegámos ao checkpoint! Ao checkpoint! Ao ponto de verificação, em bom português! Ao, neste caso, de gravação também! Ok, ok, bem, capitão, bem, bem. Bem, onde é que, ai, onde é que eles estão? Pá, mais rápido possível, é, é mesmo para agora, pá, não é para amanhã. Ai, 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 Nossa Senhora! Nossa Senhora, já não vamos... Pronto, são os nossos últimos momentos, só falta pôr uma música dramática por trás. Já está! Já está, já está, a musiquinha já está. Capitão, você está a ficar lento. Caraças, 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 capitão, aguenta mais um bocadinho, capitão. Tango down. Não temos balas, já não temos balas.
não temos balas, já não temos balas, capitão. O que é que vamos fazer? Diga o que é que vamos fazer, caraças! Vai, granada à tua, para eles! Aguente mais um bocadinho, capitão, aguente mais um bocadinho, capitão! Ai, Nossa Senhora! Nossa Senhora, Nossa Senhora, já nos está a dar pavores. Não acerta ninguém. Price, não acerta ninguém. Já nem digo nada, já nem digo nada, é que vocês já não. Já nem digo nada, por amor de Deus, já nem digo nada. Ai, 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 mãezinha do céu. Bom, amigos, contei com a vossa ajuda deste lado. Vamos lá a isto. Mãezinha do céu, mãezinha do céu, dai-nos forças. Ninguém morreu, aqui ninguém morre. Parecia um coelho. Aí é grande Capitão Price. Grande Capitão Price, por amor de Deus. Você é um sucesso mesmo. Big Bird, Big Bird, Big Bird, pássaro grande, pássaro grande. Por amor de Deus! Tenho de precisar muito da vossa ajuda, por amor de Deus! Será que não deu para perceber? Graças, caraças, caraças! Capitão, você apanhou e eles são mais que as mães! Por amor de Deus! O que é que lhe serve apanhar um se eles são tantos? Parece que nascem nas ervas. Está ali alguém? Toma lá, amigo, que é para vocês parar. Bora, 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 não há tempo para rir. Também? Estás maluco ou quê? Estás maluco? Não tens vergonha? Não tens respeito? Boa, capitão. Boa, boa. Obrigado. Agora a questão é saber onde é que está o pássaro grande. Não se vê nada nos céus. Só nuvens. Oh, meu Deus. Temos que ir lá abaixo. Temos que ir lá abaixo. Desculpem. Desculpem. Ai, caraças, caraças. Não temos nada, nada. Será que dá para ir para lá para dentro? Amigos, será que dá para ir para aqui para dentro? Aqui, pá, pássaro grande, pássaro grande, onde é que vocês estão? Por amor de Deus! Meu Deus, já não vamos conseguir. Pássaro grande, pássaro grande, por amor de Deus! Ai, ai, pássaro grande do caraças!
Ai, nunca fiquei tão feliz por vos ver! Caraças! Ai, sargento Lishman, o Hank Hopkins, o Griffin, o Equipata, a todos! Ficámos todos aqui à vossa espera! Capitão! Fundo! Capitão, onde é que você está? Porra, você parece um coelho camuflado! O coração está a mil! Vamos, capitão! Escalanda! Grande trabalho, malta! Estava a ver que vocês não vinham! Da frente, porra! Limpar o suor! Pelo amor de Deus, será que é para ir lá para fora outra vez? Já não basta o que nós fizemos, foi? Bom, estava a ver que já não bastava. Nossa Senhora, amigos, foi complicado, foi intenso. Vai, rápido! Vai! Fomos atingidos? Não. Parece que o helicóptero está bastante manobrável, é isso? Nossa Senhora, que aventura maravilhosa. Bom, meus amigos, parece que ficamos por aqui com mais este episódio. Foi até agora realmente o mais difícil que tivemos, pá, o mais emocionante e também o mais longo. Por isso, espero que tenham gostado, espero contarem com o vosso like, meus amigos, de coração. Muito obrigado e até o próximo episódio. Não o percam, que eu também não, ok? Fui, meus amigos, fiquem bem.